Oi, pessoal. Hoje quero trabalhar com vocês o assunto da tensão superficial. Talvez tu já tenha ouvido falar em tensão superficial, alguma coisa que até na vida cotidiana às vezes é mencionada. Talvez tu tenha visto já nos livros que a tensão superficial é uma grandeza simbolizada pela letra gama ou às vezes pela letra sigma. E então, o nosso objetivo para hoje é conhecer, entender o que que ela é, né, que tipo de efeitos ela produz e como que a gente pode medir ela. Então, é bem um vídeo introdutório sobre esse assunto. Então, talvez tu já tenha visto, né, um insetinho ou outro caminhando sobre a água, às vezes numa poça, às vezes no mato, perto de uma cachoeira, às vezes tem uns bichinhos assim que caminham em cima da água. E a gente conhece eles, é muitas vezes comentado, né, que eles conseguem andar em cima da água por causa da tensão superficial. É como se a água tivesse uma pele, e aí ele não perfura essa pele, não cai dentro da água, ele fica por cima. Coisa que seria totalmente impossível para nós humanos, né? A gente é muito grande, muito pesado, a gente rompe essa pele, essa superfície da água e cai dentro mesmo. Então, outra coisa que é ligada à tensão superficial, que certamente tu já deve ter observado, é as bolhas de sabão. Então, né, qual é a criança que nunca brincou com bolha de sabão? E uma característica é que essas bolhas, elas, a tendência delas é formar esferas. São esferas perfeitas, ou quase perfeitas, sabe? Então, como é que se forma? Por que se forma exatamente uma esfera? Uma questão interessante, né? Outra coisa é quando você observa as gotas caindo, aqui tem gotas pingando a partir de uma, né, de algum lugar, e a água ela forma esses filetes, só que esses filetes em algum momento eles se rompem, ó, esse filete aqui, ele se rompe, e a gota que se forma na ponta do filete, a tendência é que ela seja uma gota esférica. Ó, aqui eu tenho uma gota, quase uma esfera perfeita. Aqui, ó, outra gota, que é quase uma esfera perfeita. Então, por que entre todas as formas possíveis, a água tá ficando, né, esférica, né? Se fosse um filete de areia, formaria algum tipo de gota? Claro que não, né? Então tem algo acontecendo aqui na água, nos líquidos de um modo geral, que não aconteceria num filete de areia, por exemplo. E isso tem a ver com a questão da tensão superficial e tem a ver com as partículas se atraírem, as moléculas de água, no caso, se atraírem entre si. A gente diz que a água tem o quê? Tem coesão entre as suas partículas. Olha só que interessante, a água repousando em cima de uma superfície hidrofóbica. Isso aqui é uma folha de um vegetal que tem algum material que não interage muito bem com a água na superfície. Tem algum material ali, talvez uma cera ou algum outro, que a gente diz que ele é hidrofóbico, ele não tem uma boa interação com a água, com as moléculas de água. Resultado, a água forma uma esferinha, uma bolinha também praticamente perfeita e encosta na folha, talvez aqui em um único ponto, ou uma região muito pequena na base da gota, certo? Mas é o mínimo de interação possível com essa folha. Então a gente diz que essa folha é hidrofóbica. Pelo menos a superfície da folha. E talvez tu já tenha visto, né? Eu sempre vejo quando eu vou lavar umas folhas de couve que forma, né, em cima da folha de certos vegetais, não forma gotas aderentes, são gotas que pousam e não molham aquele vegetal facilmente. E de novo, né, a tendência é formar umas gotas esféricas, quando são pequenas, e se forem gotas um pouco maiores,
elas não ficam como uma esfera perfeita porque estão um pouquinho achatadas pela força da gravidade, a força do peso. Mas se tu observar as gotinhas miúdas, elas vão estar fazendo umas esferas praticamente perfeitas. Então, é uma pergunta, né, que a gente poderia fazer. Ó, essa aqui é uma gota em cima de um tecido hidrofóbico também, um tecido que não tem aderência à água. Então a gente poderia, né, pensar o que que a forma esférica tem de especial? Por que que em tantas situações está aparecendo justamente a forma esférica, bolhas esféricas, gotas esféricas, uma tendência para a forma esférica? Então eu queria que tu pausasse o vídeo e tentasse refletir qual é o motivo disso. Qual é a tua ideia? Tem alguma coisa especial na forma esférica? Bom, vamos ver. Uma coisa que é a esfera bem conhecida, porque ela tem a menor área superficial em relação a um determinado volume. Pode pegar as formas que tu quiser. Aqui eu peguei algumas formas geométricas. E se eu pegar todas elas com o mesmo volume de 1 ml, isto é, 1 cm³, então, a área superficial de cada uma dessas formas está aí. Esse toroide 6,8 cm² de área superficial, o cilindro aqui 5,6, o cone 6,2, o cubo 6. Mas tu pode procurar o quanto tu queira. Nenhuma vai ser menor do que a área de uma esfera. Então, a área superficial da esfera sempre vai ser a menor, para um dado volume. Entende? Então, esse é o fato especial a respeito da forma esférica. É claro que se eu estiver lidando com um volume diferente, essa área, né, vai tender a mudar também. Por exemplo, se eu partisse essa esfera ao meio e fizesse duas bolinhas menores, bom, então a área superficial total já não seria 4,84, seria mais. Mas para um volume determinado, é a esfera sempre que tem a menor área. Então, a ideia, né, que a gente poderia pensar é que um líquido tem algum tipo de força agindo no sentido de encolher a superfície. Né? Se ele não, a tendência é que ele não admite outras formas, ele procura sempre a de menor área superficial. Então, tem algum tipo de força atuando para encolher a superfície. Você poderia, né, ver um experimento. Eu vou passar para vocês aqui um vídeo que foi filmado, né, pode ser encontrado na Wikipédia, o experimento. E o que que acontece? É bolhas, um anteparo, né, uma armação. E é colocado água com sabão. E observa lá o que acontece. Viu? Olha que interessante, né? Então, a gente percebe nitidamente que uma superfície líquida, uma película líquida como aquela, ela age como se fosse, né, algo esticado, tensionado, certo? Se eu tenho aqui esse arame com uma água com sabão, uma película de água. De água e sabão. Então, a tendência é que algum tipo de força vai agir para reduzir a superfície, né? A aparência é de uma coisa esticada. A gente diz tensionado, a gente diz que tem uma tensão superficial
vem do latim o verbo tendere. Tendere quer dizer esticar. Então, a comparação, a metáfora que a gente faz é uma corda esticada, um elástico esticado. É, parece isso, um comportamento. Claro, a gente poderia, né, discutir até que ponto essa comparação é válida. A superfície do líquido, ela é um elástico esticado, ela é aproximadamente que nem um elástico esticado. Então, eu queria que tu parasse momentaneamente o vídeo e tentasse fazer uma lista de quais são as semelhanças com o elástico e as diferenças com o elástico. Pausou o vídeo? Fez? Vamos discutir então. Olha só, uma coisa que vai acontecer é que você pode ter uma película de água com sabão, ou uma película de um líquido que for, esticada a um maior comprimento ou um comprimento não tão grande. E a força é a mesma, né? Não é o fato de ter esticado mais centímetros que vai mudar alguma, não vai fazer diferença nenhuma. O elástico não funciona assim. Quanto mais eu puxo um elástico, mais forte ele tenta contrair. Ele tenta encolher cada vez mais fortemente. E também tem outra coisa: um elástico, eu posso relaxar o elástico, é só encolher bem ele e ele chega numa posição relaxada, ele deixa de ser tenso, de estar tensionado. Com a superfície não ocorre isso, não existe tu encolher a superfície até ela relaxar, ela sempre vai estar esticada. É sempre com a mesma força, mas ela vai estar sempre, né, não importa se é muito ou pouco, sempre com aquele valor ali de tensão superficial. Outra coisa, né, agora eu tenho, digamos, água com sabão nesses dois. Nessas duas armações, A e B. E aí, eu vou amarrar, imagino que eu possa amarrar uma cordinha entre a haste A e a haste B. É claro, né, que existe tensão superficial puxando no sentido de encolher a superfície. Dos dois lados isso acontece. Então, a minha pergunta, nesse cabo de guerra, quem vence? A ou B? Pois é, pessoal. Aqui seria uma situação parecida com elásticos de larguras diferentes. O A, o dispositivo A, o aparato A, ele exerce o dobro da força que o aparato B, certo? Então, o aparato A, tanto eu representei aqui quatro vetores da força. Enquanto aqui no B eu representei apenas dois, certo? Então o que que está acontecendo? Quando essa tensão superficial ela atua em cima das beiradas da linha de contato com esse arame móvel. E aí, quanto mais comprido esse arame, maior vai ser a força, vamos dizer, total, certo? Então é isso. De maneira semelhante, né? Um elástico estreito e um elástico mais largo. O elástico mais largo seria mais difícil de eu esticar e o estreito seria mais fácil. Então, essa é uma parte que tem uma analogia. A gente pode dizer então, né, que a força têncil, né, a força da puxada, ela é proporcional ao tamanho da linha de contato do líquido com aquele arame, ou seja, a beirada ali da superfície, certo? Então, colocando, eu poderia dizer que F é proporcional ao comprimento daquela linha de contato. Eu posso dizer, né, que existe uma constante de proporcionalidade. Se é uma puxada forte, então essa constante de proporcionalidade vai ser maior, certo? Então, eu poderia dizer que a força é igual a uma constante vezes a linha de contato. Então, esse gama que eu escrevi aqui, essa constante de proporcionalidade,
é atenção superficial, certo? Em outras palavras, eu isolo o gama e digo, né, a força exercida dividido pelo comprimento da linha de contato onde essa força está sendo exercida. Então, isso é a minha tensão superficial. E alguns líquidos vão ter tensões superficiais grandes. Vão ser como uma borracha muito forte, esticada, né? Naquela analogia parcial. Outros, nem tanto. A unidade usual, pessoal, seria essa aqui, milinewtons por metro. O pessoal dificilmente vai usar newton por metro, porque as tensões elas são da ordem de alguns milinewtons por metro. Então, vamos ver aqui um exemplo em que vocês vão calcular, ou a gente vai calcular juntos, a tensão superficial da água com sabão. Certo? A água com sabão, nesse exemplo aqui, que eu estou fazendo com números redondos, certo? Como é que está sendo feita a medida? Você tem um dinamômetro, um dispositivo para medir força, certo? Esse dispositivo ele vai ser preso à parede ou algo assim, pelo ganchinho, e ele faz uma leitura, né, aqui numa escala da força. E a força você vai ler 0,004 newtons. Isto é, 4 milinewtons. Então essa é a força da puxada que a superfície líquida está gerando, que a película líquida está gerando nesse arame. E esse arame tem um comprimento, uma linha de contato, né, metal com superfície. Essa linha de contato seria de 10 centímetros. O comprimento do arame é de 10 centímetros, isto é, 0,1 metro. E eu pergunto, qual é a tensão superficial? Tu quer pausar o vídeo e tentar fazer? Faz aí. Fez. Tá, vamos ver então. Olha só. Eu preciso que tu pense se aquela película, ela tem duas faces ou só uma? Ela tem frente e verso ou só frente? Então, olhando de perfil, digamos que aqui está a peça de arame, a película líquida e a força se exerce sobre o arame pelo ponto de contato. E tem um ponto de contato aqui, uma puxada que essa superfície exerce, e tu tem uma outra puxada aqui por baixo. Na outra face, né, da película líquida. A película ela tem a face de cima e a face de baixo na nossa vista horizontal. Então, na verdade, certo, aquela força de 0,004 newtons ou 4 milinewtons, ela corresponde a uma força de 2 milinewtons pela parte de cima e mais uma força de 2 milinewtons pela face de baixo, certo? Então tem na verdade duas superfícies ali sendo utilizadas para gerar a força total de 4 milinewtons. Então, a tensão superficial eu vou ter que calcular, né? Gama. Eu poderia pegar qualquer uma daquelas forças, a de cima ou a de baixo, elas são iguais. Força sobre o comprimento onde ela é aplicada. Então, vamos pegar uma delas, a de cima, vamos supor que é 2, então, milinewtons, o que eu escrevo, e eu vou dividir por 0,1 metro. 2 sobre 0,1 dá 20. 20 milinewtons por metro. Então tá aí. Fechou? Então calculamos a tensão superficial da água com sabão. A água com sabão real poderia ser dessa ordem, 20, 25, 30 milinewtons por metro. Bom, como
Como é que tu pode medir na prática, né? Porque não é sempre que tu tá medindo água com sabão. Então, outras vezes tu vai querer medir outros líquidos, então tem aparelhos especializados. E só para dar uma ideia, eu não vou cobrir todos os vários métodos nesse vídeo introdutório, tá, pessoal? Eu vou só dar uma ideia, né? Alguma coisa que a gente pode fazer para medir gama. Tem um tensionômetro de anel em que você tem um anel de metal que é mergulhado no líquido e começa a ser levantado. E você vai medir a força necessária para levantar ele até a ruptura do filme, né, que, da película que se forma. Claro que tem duas faces, a face externa e a face interna da película, ou seja, é que nem lá em cima a gente viu esse exemplo em que a película líquida tinha uma face superior e outra inferior. Aqui tu tem também, né, uma dupla face na película líquida. Mas fazendo os cálculos, né, você consegue chegar no gama. A ideia é que esse anel ele fica em contato com o líquido e está pendurado por um braço de alavanca que faz parte de um dinamômetro de torção. Um dinamômetro, um aparelho para medir força, baseado na torção de um arame, certo? Aqui tem um arame esticado que você vai girar uma escala, né? Um botão de giratório e você vai chegar numa medida da força, certo? Então, sabendo a força e sabendo as dimensões geométricas do anel, geralmente de platina, você consegue alcançar o valor da tensão superficial. Claro que não precisa ser um anel, certo? Existem outros modelos. Lenard fez em um estilo um cabide de metal, um cabidezinho de alguns centímetros. Wilhelm fez a ideia de uma placa, certo? Você mergulha a placa e levanta ela. Então são diferentes ideias, né, para medir a tensão superficial. Tem várias outras, tá? Uma coisa que você pode fazer é medir também não só a tensão superficial, mas a tensão interfacial, por exemplo, entre óleo e água, certo? Então você tem uma tensão interfacial, que é a tensão, vamos dizer assim, superficial entre dois líquidos, em uma interface, que é a superfície entre uma fase e a outra fase. A rigor, eu poderia chamar todas as superfícies de interface, porque mesmo a superfície da água aqui, essa superfície é o contato do líquido com o ar. O ar também é matéria, então é uma interface. Enfim, aqui vocês podem ver nessa tabela o gama de alguns líquidos a 25 graus Celsius. E eu botei em cores diferentes três grupos. Vocês percebem alguma diferença aí entre os grupos? Pois é, né? Esses primeiros aqui, em laranja, têm valores muito baixos aí, ou valores entre 15 e 20 milinewtons por metro, que são típicos da maioria dos solventes orgânicos, líquidos comuns em laboratório, exceto a água, certo? Valores relativamente baixos, entre 15 e 30 milinewtons por metro. A água já tem um valor muito acima, bem acima dos demais líquidos, digamos, usuais, 72 milinewtons por metro. Vocês podem ver que eu tenho aqui alguns metais líquidos. Mercúrio, né, mercúrio é líquido a 25 graus Celsius. O gálio não é líquido a 25, mas ele é líquido já a 30 graus Celsius. E se tu tem ele líquido e abaixa um pouco a temperatura, enquanto ele não congela, você pode medir a tensão superficial. Dá 723,7. E tem aqui o gálio instan, que é uma liga de gálio, índio e estanho. E tem valores de 500 a 700.
Então, tu percebe que é muito maior até que os valores da água. Os valores da água, o valor da água já é considerado alto, mas os metais têm valores muito maiores de tensão superficial. Aqui tu pode ver uma ampola com bolinhas de galho líquido, certo? São bolinhas bem pequenas, elas são bem esféricas. Então você pode ver que elas são justamente esféricas, porque tem uma grande tensão superficial. E aí vocês podem, né, desconfiar o que que tem a ver com essas tensões superficiais numericamente tão diferentes. Por que que um grupo tem valores mais baixos, a água tem um valor bem mais alto e os metais têm valores bem mais altos ainda? As forças que unem as partículas, tá, pessoal? Forças intermoleculares relativamente fracas, nos três primeiros aqui em laranja. A água é uma molécula pequena que faz pontes de hidrogênio ou ligações de hidrogênio com as demais moléculas de água, e praticamente esse é o modo que a água se liga com as demais águas, então é bem mais forte. Agora, metais, eles já têm uma ligação metálica, não é uma força de van der Waals, não é uma ligação de hidrogênio. A ligação metálica é algo fortíssimo, é algo muito maior, né, em intensidade do que as anteriores. Então, eles também vão ter tensões superficiais, né, incomparavelmente mais altas. Isso nos leva também, né, essa questão das forças que unem as partículas, as forças intermoleculares ou as forças de ligação química, ao conceito, né, um conceito muito importante, conceito de coesão e o conceito de adesão, certo? Então, o que que a gente quer dizer com coesão? Coesão é a qualidade daquilo que é coeso, certo? O que que é uma coisa que a gente diz que, ah, isso aqui é coeso, material cujas partes são coesas. A gente fala até, quando faz redação, falar, ah, coesão do texto. É o quanto as partes se unem, estão fortemente ou bem encaixadas umas nas outras, certo? Então, estão bem ligadas. Mas acho que um exemplo bem fácil de entender é pensar um filete de areia escorrendo, talvez um saco tem areia e está furado e está caindo areia, versus a água, né? Um saco plástico que tem água e está por um furo está caindo água. Um filete de água, ele é totalmente diferente. As partículas de água formam um filete coeso em que as moléculas, né, se atraem, elas têm forças de atração umas pelas outras. Então não se dispersa em um monte de partículas que vai uma para cada lado. Um filete de areia, os grãos de areia não têm coesão uns com os outros. Então, um filete de areia começa a se espalhar os grãozinhos de areia para todo lado. Certo? Então, essa é a ideia da coesão. O outro conceito chamado adesão, da ideia de aderir. E aderir, né? Ou também a gente pode dizer que algo é aderente, é quando ele tem uma força que une a outro, certo? Se eu tenho aqui água e eu jogo a água num papel normal ou num papel encerado. A água vai interagir no papel com o papel normal, vai penetrar nesse papel normal, vai se unir às partículas do papel fortemente. Num papel encerado, a água não vai parar ali, ela vai facilmente, vai formar umas gotas que vão escorrer para outro lugar, com grande facilidade. Então nós temos, né, essa baixa adesão da água sobre o papel encerado. Então, a ideia de aderir, né, um adesivo, a gente pode falar também, né, o que que ele faz, ele gruda uma coisa na outra. Então,
Nós estamos aqui diante de duas palavras que vêm de uma origem latina. O co haerere e o ad haerere. Então, o que que ocorre? O verbo básico quer dizer ficar grudado, basicamente, tá? Grudado ou fixo. Então, coesão, ou vamos dizer coerente, também a palavra coerente é ligado a essa origem, diz respeito a algo que está ligado a si mesmo, ou que está em concordância, em né, uma força de união recíproca com as suas partes. Então eu posso dizer que uma pessoa coerente, as suas atitudes, né, estão de acordo, estão bem ligadas com a sua fala, com as suas palavras. Pessoa incoerente, não. Ela faz uma coisa, mas ela é diferente do que ela fala. Já aderente ou adhaerere, né, é justamente algo de ficar grudado em cima de outro, certo? Então, um adesivo, né, uma fita adesiva, ela vai grudar algo em cima de outro algo, certo? Então, tá aí, né, essa a origem dessas duas palavras. Aqui eu tenho uma panela com uma superfície antiaderente. O que que ocorre na superfície antiaderente? É justamente como aquela superfície de papel encerado que a gente mencionou antes. Se eu colocar a maioria dos materiais aqui, maioria de materiais líquidos que eu coloque em cima dessa panela, não vão parar ali, não vão ficar muito presos não, certo? Vai ser uma baixa aderência. Então, sempre a gente tem que pensar se tem forças de coesão e forças de adesão em jogo, em alguma situação, e ver quem que são mais fortes. Aqui vocês podem ver, né, já entrando no assunto do molhamento e ângulo de contato, gotas de líquido em cima de alguma superfície sólida. Vocês podem perceber que essa primeira gota A, ela tem bem a aparência que a gente já está acostumado a ver com algo que não interage muito bem com a superfície, como a água em cima das folhas de couve, aquelas folhas de um vegetal com a superfície encerada, certo? Então ela não vai parar muito bem. Isso aqui ele não molha. B é um meio termo. E C? Bom, C, você percebe que o líquido está se espalhando muito mais em cima da superfície. Esse é um líquido que molha a superfície. E aqui, né, não chega nem a formar uma espécie de gota. No último caso, tem uma película extensa, certo? Ele não se concentra numa gota, ele vai espalhar pela superfície toda. Então, esse aqui é um molhamento perfeito. O molha perfeitamente. Então, essas três situações, elas ocorrem pelo jogo entre forças de coesão versus forças de adesão. Qual é dessas aí que tem as maiores forças de adesão, né, comparado com as de coesão? Então, é o caso do molhamento perfeito, certo? Esse último caso aqui tem grandes forças de adesão comparado às forças de coesão do líquido. Enquanto que no primeiro caso, no caso da gota que ficou praticamente uma esfera para cima da superfície, ela que tem grande coesão e pouca adesão, certo? As forças de coesão entre as moléculas do líquido são muito grandes e a coesão, ou melhor, a adesão do líquido com o sólido é muito baixa. Então isso nos leva, né, à questão do ângulo de contato, ou seja, na beirada da linha de contato do líquido com o sólido, você pode medir um ângulo por dentro do líquido, certo? Esse ângulo θ, medido por dentro do líquido,
ele te diz algo sobre o molhamento. Tu pode voltar aqui e perceber que aquele líquido que não molha, ele tem um ângulo de contato obtuso. E esse líquido que molha, ele tem um ângulo de contato agudo. Então é isso. Ângulo de contato menor que 90 graus, a gente diz que o teu líquido molha aquela superfície. Caso contrário, não molha a superfície. Se o ângulo de contato for zero, é o molhamento perfeito, molha perfeitamente e se espalha, formando um filme fino, uma película fina na superfície. E o caso hipotético de 180 graus, que dificilmente poderia acontecer na prática, porque seria um único ponto de contato, sempre vai ter pelo menos uma areazinha de contato. Mas se tu chegasse a um teta de 180, seria um perfeito não molhamento. Tu chega bem perto disso em alguns casos, que nem aquela folhinha com a gota de água em cima que a gente viu antes. Então, para a gente entender ao nível molecular o que que está acontecendo, a gente deveria parar para analisar como é que são as forças que cada partícula tem ao interagir com as suas vizinhas. Então imagina que essas bolinhas aí são átomos ou moléculas, por exemplo, de água, e cada uma dessas flechas é a ligação intermolecular com as moléculas vizinhas. Então aqui na minha figura, eu estou representando oito flechas em volta de cada uma dessas moléculas aqui de baixo, dentro do líquido. Então ela está interagindo, fazendo oito ligações químicas, ou ligações tipo intermolecular, com partículas vizinhas. Então tá. Agora, e as da superfície? O que que vocês enxergam ali de diferente? Pois é, uma partícula da superfície, primeiramente, ela faz o quê? Um menor número de ligações. Concorda? Então foi necessário quebrar algumas ligações químicas para que ela pudesse estar aqui na superfície. Outra coisa, você percebe, né, você compreende que forças contrárias elas se cancelam, mas forças não, que não tenham uma oposta não tem cancelamento. Então essas três aqui, ó, elas puxam para dentro do líquido e não tem nada que cancele elas, certo? Então a tendência é que no momento que essa molécula achar uma brecha, ela vai tentar entrar para dentro do líquido. Já aqui na superfície, né, esta para a direita e esta para a esquerda, elas são iguais e contrárias, então a tendência é que elas se cancelam, não fazem nada demais, não empurram nem para a esquerda, nem para a direita, em média. Claro que pode ter flutuações momentâneas, mas enfim, meio que se cancelam. Agora, essas que eu fiz em verdinho aqui, puxando para dentro do líquido, então já mostra uma tendência, né, da molécula ser removida da superfície. E se uma molécula é removida da superfície, a ideia é que a superfície vai ser obrigada a diminuir, certo? Então a superfície vai tentar diminuir de tamanho, né? A área superficial, a tendência é que se reduza, certo? Então tá. Então eu pergunto para ti, com base nisso, qual é o processo energeticamente espontâneo? Tu trazer uma molécula para a superfície, aumentando a área superficial, ou tu deixar uma partícula que já estava na superfície voltar para dentro do líquido, diminuindo a área superficial? Qual desses dois processos, eles são exatamente um inverso um do outro, qual deles é energeticamente o espontâneo? Bom, espero que tu tenha respondido. Deixar a partícula da superfície voltar para dentro do líquido, né? Energeticamente, isso é espontâneo porque vai formar um certo número de ligações químicas, ligações intermoleculares, com maior número de vizinhas. Então, vamos dar uma olhada numa simulação que justamente mostra isso. Eu tenho essa simulação
e que eu vou iniciar esses átomos aqui. Você percebe que ele tem três fileiras de átomos, sendo que duas fileiras os átomos estão totalmente expostos, e só na fileira do meio é que você tem alguns átomos que não estão na superfície, tirando os das pontas. Agora, eu vou iniciar a simulação. Então, nessa simulação, né, a agitação térmica faz a partícula oscilar para lá e para cá, mas você percebe que não está perdendo a forma. Nós estamos aqui com o material no estado sólido. Porém, se eu clicar aqui no botão para acelerar a velocidade das partículas, para dar mais energia para elas, eu vou conseguir levar ao estado líquido. Vamos clicar aqui, maior e maior energia para as partículas. Em algum momento, ele não vai conseguir se manter como um sólido. Olha só, já está perdendo ali a forma. Percebe que agora tem mais partículas escondidas dentro do material e não tantas na superfície. Vou diminuir um pouco para a gente olhar. Até dar uma pausa. Observa aqui, ó. Muitas partículas estão fora da superfície, estão no meio do material e não na superfície. Sobrou o mínimo possível, ou quase o mínimo possível, exposto na superfície. Então é isso. A tendência é que se as moléculas ou os átomos puderem, eles vão formar mais ligações químicas e não menos. E com isso vão diminuir o número de átomos na superfície. Em outras palavras, vão encolher a área superficial. Então, vamos montar uma explicação para isso em termos energéticos. Tenta formular em palavras uma explicação para esse fato. Por que a tendência é diminuir a área superficial, tendência espontânea, e aumentar a área superficial não é energeticamente, né, um processo espontâneo. Fez? Pensa na energia das ligações. Bom. Vamos ver então. Pessoal, a ideia é que se você quiser aumentar a superfície do teu sistema, se você quiser aumentar a superfície do teu sistema, você precisa fazer o quê? Necessariamente, você vai aumentar o número de partículas aonde? Na superfície do teu material, concorda? Vai aumentar esse número de partículas na superfície. E se você quer aumentar o número de partículas na superfície, necessariamente você vai ter que quebrar algumas ligações entre partículas, certo? Então precisa quebrar algumas das ligações, como a gente viu lá em cima, né? Percebe que algumas ligações tiveram que ser quebradas para eu levar a partícula até a superfície. E se eu estou falando em quebrar ligações entre partículas, ou partículas que estão unidas, eu vou ter que separar. E para isso, tem uma demanda de energia, tem um trabalho que eu preciso realizar, certo? Então você precisa realizar um trabalho. E isso tem um custo energético. Essa é uma energia que tu gastou e com isso, você transferiu energia para o sistema, certo? Então, ao realizar esse trabalho, você aumenta a energia do teu sistema. Tranquilo? Então, aumentar a superfície é um processo que não é espontâneo e a energia do sistema está aumentando graças ao trabalho que você realiza. Então, se você quiser
determinar esse trabalho, se quiser saber quanto trabalho precisa, a gente pode, né, recorrer de novo aquele aparelhinho, aquele aparato com um arame que se desloca. E vamos dizer que esse arame tem um comprimento L, que é uma largura L aqui do aparelho. Você consegue deslocar ele ao aplicar uma força F, que é igual à força gerada pela tensão superficial aqui para dentro, certo? A tensão superficial puxa para dentro, então você aplica uma força igual e contrária, e você vai deslocar um intervalo aqui de, né, uma distância delta x, certo? Tem um deslocamento a ser feito. Então, qual é a força F? Quer pausar aqui e calcular a força F, o trabalho e a variação na área superficial? Pausa aí e faz. Bom, vamos ver então. Primeiramente, essa força F. A força F que a gente está calculando seria gama vezes a distância. Vezes o comprimento L, a linha de contato L, gama vezes L. Seria isso? Pelo conceito de gama que a gente tem de antes, lembra que gama é uma força por uma linha de contato? Pois é. Só que tem um detalhe, né, pessoal? Essa superfície da película tem a face de cima e a face de baixo. Então, a gente teria que multiplicar por 2. Essa força F que você exerce ali para puxar, na verdade, é para vencer duas superfícies. Então, vou botar aqui vezes 2. Certo? Então, essa é a força F. A seguir, qual é o trabalho que você faz? Bom, trabalho, W, sempre vai ser o quê? Uma força vezes um deslocamento, no caso, delta x. Que força é essa? Bom, a força já está ali em cima. Então, eu vou dizer, né, que o meu trabalho vai ser gama vezes L vezes o delta x, não esquecendo de botar o vezes 2 no final. Certo? Então, esse é o trabalho para eu puxar a hastezinha de metal à distância delta x. Então, essa é a energia que eu vou gastar. E quanto foi o aumento de área? Quanto variou a área da película? Bom, a variação de área superficial, delta A, variação na área. Bom, se tu perceber aqui, ó, essa é uma área retangular que se forma, certo? É uma área retangular. Então, ela tem L por delta x as dimensões. Então seria L vezes delta x as dimensões dela, só que claro, tem a face de cima e a face de baixo, então vezes 2. Tranquilo? Então tá, essa é a variação da área. E com isso, a gente pode dar o próximo passo, que é calcular a energia superficial. Como assim? Pois é, a gente vai imaginar o trabalho como energia que você deposita na superfície criada, certo? Essa superfície que você está criando ao puxar a haste de metal, ela só pode ser criada com um ganho de energia. Então, essa energia pode ser pensada que ela está na superfície. Então, a gente tem um conceito, energia superficial, que é a energia pela área superficial. E eu vou pedir que você faça o cálculo dessa energia superficial. Desenvolve ali, então, né, utilizando os resultados que a gente acabou de fazer. Pausa aí e desenvolve. Fez? Então tá, vamos ver o que foi encontrado. Então, essa energia, vamos fazer aqui. Energia
dividido pela área superficial. Em outras palavras, a energia é o trabalho que o cara fez. E a área superficial é o delta A, na verdade, a área formada. Vamos pegar lá em cima os valores ou as expressões? W é gama L delta X vezes 2. Gama L delta X vezes 2. E a variação da área? Bom, essa era apenas L delta X vezes 2. Olha só, você vai cancelar 2 com 2, L delta X com L delta X, e sobrou apenas o gama. Então, isso é um resultado bem interessante, tá? Que o gama ele não é apenas uma tensão superficial. O gama também é uma energia superficial. Então, tem uma dupla interpretação para o gama. Ao mesmo tempo em que o gama é entendido como uma força pelo comprimento da linha de contato, certo? A força em newtons ou milinewtons pela linha de contato, que é um comprimento, metros. E também é energia sobre área. Certo? Interessante isso, né? Como é que o mesmo gama pode ser duas coisas? É, duas interpretações possíveis para o gama. E as unidades usuais de gama, né? Normalmente você vai encontrar o gama dado em milinewtons por metro, ou numa unidade mais antiga, que é exatamente equivalente, tá? Dinas por centímetro, de um sistema CGS, o pessoal usava. E não há necessidade de converter, é a mesma coisa, é o mesmo valor numérico. Agora, daria, né, para você usar, pelo conceito alternativo, energia superficial, em vez de milinewton por metro, milijoule por metro quadrado. E eu vou te provar que é a mesma coisa. Como assim? Pois é. Bom, primeiramente, o que é newton, né? Newton é a unidade de força. Vou botar aqui, milinewton também é força. Então, se eu fizer milinewton dividido por metro, tá? Tensão superficial, seria as dimensões, as unidades para o gama no sistema internacional. Agora eu te pergunto, se tu multiplicar em cima e embaixo por metro, o que que acontece? O que que é newton vezes metro? Newton vezes metro é joule. Concorda que newton vezes metro é joule. Então, milinewton vezes metro vai dar mili joule. E embaixo, obviamente, metro com metro, metro quadrado. Então, milijoule por metro quadrado é a mesma coisa que milinewton por metro. De acordo? Então, tá. Vou deixar aqui um pequeno exercício. Por favor, tenta resolver. Quanta energia é necessária para criar a superfície de uma bolha de sabão de 5 centímetros de raio? Supor esse valor de gama, 20 milinewtons por metro. Bom, fez? Vamos ver então. Gente, uma bolha de sabão, ela é uma película fina, certo? Ela tem duas faces. Se você ampliar aqui, ela vai ter uma face interna, líquido, né? Uma face interna e uma face externa, certo? Então a superfície, a área superficial, na verdade, é duas vezes a área de uma esfera. Então é 4 pi vezes r ao quadrado. Essa é a área, vezes 2, certo? Então, essa é a área superficial. Então, você vai ter que calcular. Vamos lá, então. A área superficial vai dar, então, 8 pi vezes 0,05 metros, porque 5 centímetros é 0,05 metros, ao quadrado. Segundo meus cálculos aqui, 0,0618 metros quadrados.
Como é que você vai calcular a energia necessária para criar essas as duas superfícies, essa superfície total, interna e externa? Bom, lembra que gama é a energia pela área. Certo? Então, para eu criar aquela área superficial, tem um gasto de energia. Então, vou fazer assim. E dividido por A, energia sobre área. Isola a energia. Energia igual a gama vezes A. Então, se você efetua, energia é igual a 20 milinewtons por metro vezes 0,0618 metros quadrados. Bom, milinewton por metro é a mesma coisa que milijoule por metro quadrado. Então você cancela metro quadrado com metro quadrado e, segundo os meus cálculos, arredondando para três algarismos, é 1,26 milijoules. De acordo, espero que tenha encontrado esse valor. Por gentileza, como é que tu explica essa situação aí? Por que que essa gota não cai? Pausa o vídeo, faz aí a tua explicação. Fez? Bom, espero que tu tenha falado em forças de adesão e de coesão. Então, primeiramente, essa gota de água no galinho, ela está aderida, tem força de adesão. Então, a água e a madeira têm forças de adesão. Se fosse, talvez, uma superfície coberta de cera ou de um material antiaderente, ela não conseguiria ficar pendurada. E outra, ela consegue ser uma gota em forma de uma bolinha por causa das forças de coesão, que são as responsáveis pela tensão superficial. A superfície é como uma pelezinha esticada por causa da tensão superficial, então, né, relacionado, com as forças de coesão. Outro pequeno desafio aqui. Como é que você explica que esse clipe, um clipe de papel, não afunda em cima dessa água? Pausa e tenta fazer uma explicação. Bom, vamos ver. Gente, uma vista, né, horizontal, um pedaço do clipe aqui, ele tem uma força peso, certo? Esse FW. Aqui embaixo é a força peso tentando fazer com que ele desça. Mas existe pontos de contato com a água. E aqui nesses pontos de contato ele teria que vencer a força da tensão superficial para conseguir penetrar na água, certo? Só que a força da tensão superficial ela não vai permitir que isso aconteça, porque o objeto é muito leve, então ele não consegue arrebentar, né, e mais ser mais forte, né? A força peso não consegue superar a força da tensão superficial. Então ele fica ali, fica na superfície e não desce. Uma coisa que é interessante, né, relacionado com forças de adesão e coesão é a ação capilar. Então, para tocar nesse assunto, talvez tu já tenha visto que quando tu coloca água num copo de vidro, forma o quê? Na beiradinha, ela se inclina. Ela não vai ficar perfeitamente horizontal na beirada, certo? Até pode existir outras superfícies ou outros líquidos, talvez. Talvez se fosse num plástico, acontecesse de ficar perfeitamente horizontal, ou talvez, enfim, né? Dependendo de qual material é e qual é o líquido, você poderia ter um ângulo de contato de 90 graus, um ângulo reto. E você poderia ter casos, né, em que o material tem, o líquido tem forças de coesão muito grandes e baixa adesão, então poderia ter um ângulo de contato obtuso, formando como que um menisco invertido, certo? O caso que você observa se você botar mercúrio numa vidraria aí de laboratório, num tubo de ensaio, ou vai formar esse tipo de contato com as paredes.
E isso é interessante porque tem um efeito chamado ação capilar, que é a subida ou descida, né? No caso da descida, descensão. Então, se você colocar um fino tubo, talvez um canudo, na água, a água pode subir um pouquinho ali por dentro, formando um menisco. E se for fino, vai subir mais, certo? Um tubo mais fino sobe mais alto e forma um menisco, né, com uma maior curvatura. No caso, o mercúrio num tubo de vidro é o contrário, né? Ele forma um menisco invertido e ele acaba descendo. É um fato interessante aí, né, que ocorre. Aqui uma foto de um experimento em que um líquido, água com corante, ele vai subir em alturas cada vez maiores conforme mais fino é o tubo. O tubo capilar é um tubo que a gente chama que parece um fio de cabelo. Certo? É o que leva, né, a maiores subidas ou ascensões capilares, certo? Então, sempre que tu tem alguma situação em que é algo, um material sólido extremamente poroso, teria, né, cavidades fininhas, você pode observar isso acontecendo. Então, por exemplo, um papel toalha numa xícara com água, a água se infiltra e sobe por capilaridade. Aqui a cera ou parafina da vela sobe pelo pavio, né? O pavio ele conduz a cera líquida até uma certa altura onde ela evapora e queima. Então, de novo, por capilaridade, você está tendo essa subida do líquido. Aqui um tijolo poroso absorvendo água. Você percebe que a água vai subir ao longo do tempo no material poroso. É como se fossem tubos capilares, certo? Um tubo muito fino e a água sobe por ele. Então é isso, acho que já tá de bom tamanho e era mais para ter uma introdução à tensão superficial. De repente, se tiver alguma pergunta, entre em contato. A ideia é ter mais vídeos depois, entrando em alguns cálculos, em algumas outras questões, certo? Então tá, um abraço.